Acompanhamos o julgamento dos executores do crime que vitimou Marielle Franco e seu motorista Anderson Gomes. Confira o resumo deste momento emblemático que põe fim em mais um capítulo na busca de justiça nesse episódio que marcou o Brasil e o mundo. Foram 2 dias de julgamento, muitas horas de argumentações e depoimentos de todas as partes envolvidas. O primeiro dia foram mais de 13 horas de sessão no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. O segundo dia, mais de 8 horas para chegar no veredito do júri popular. Nosso primeiro destaque é da fala de Marinette, mãe de Marielle, que falou com muita emoção sobre a falta de sua filha. Olha, a falta que a minha filha faz é imensurável. A gente vem de uma família pequena. Eu tive a minha filha, a Marielle teve a filha dela, e a Anne tem as duas filhas dela. Então, é uma família de mulheres. Então, falar o quanto a minha filha faz falta, o que fez falta nesses 6 anos e 7 meses, não tem como definir. Não tem como definir a minha dor, não tem como definir o que eu passei esses anos. Passei por um câncer, tive 4 cirurgias, e estou aqui hoje para dizer o quanto isso é importante dentro da minha vida e da minha família, dizer que a Marielle fez falta como mãe, porque teve a Luiara muito cedo. Uma mulher que teve essa superação depois de criar aquela filha, voltar para a minha casa, era com 3 anos e pouco. Então, a falta que a Marielle faz, desde a parte financeira, que sempre nos ajudou, a parte física, que é o mais doloroso para a gente. É conviver com a falta de uma filha que podia hoje estar aqui. Entendeu? Uma mulher que se dedicava totalmente ao que a gente vive. Entendeu? Uma mulher que traz um recorte de uma família católica que prima pela educação, que primava pelo bem-estar da família inteira, que ajudou a criar uma irmã, porque tem 5 anos de diferença entre ela e a Anne. Então, é essa falta que a gente sente. Dizer o quanto isso foi doloroso e está sendo até hoje conviver com esse vazio. É um vazio. E ninguém pode, a não ser que alguém tenha passado pela mesma dor que eu. Então, a falta que uma filha faz, era a minha primogênita, a minha primeira filha. Era uma filha que eu me dediquei a vida inteira para criar, com muito sacrifício. Como não é diferente das mães que sofreram e sofrem até hoje. Então, é isso que a gente traz, o que eu trago dentro do meu coração. Aquilo ali foi uma dor, foi como a cada dia que eu penso na minha filha, é como se transpassasse aquela vez no meu coração de dizer que tiraram um pedaço de mim. Foi um pedaço que foi tirado. Então, é isso que eu trago, entendeu? Cada vez mais que dói muito. Imagina que dói para a Anne, dói para a Luiara. Você perdeu uma mãe como a Luiara perdeu. A gente não imaginava nunca, em nossa mente, o que aconteceu com a minha filha. Então, é uma dor, é uma falta, entendeu? É um vazio, entendeu? É um coração que tem um pedaço, entendeu? Que foi arrancado injustamente, covardemente, naquela noite de 14 de março de 2018. Então, ela dimensiona sua fala como mãe e a falta que sua filha faz. Ela reforça que não fala de Marielle como um símbolo que se tornou em todo o mundo. Um adendo em relação a isso. Acho que eu não estou aqui para falar da Marielle enquanto parlamentar, enquanto símbolo de resistência que essa mulher hoje é para agir no mundo. Estou aqui como uma mãe que sofreu esses anos todos com a falta da filha. Estou aqui para dizer o quanto é importante que a pessoa saiba quem era a minha filha, quem é a Marielle, o que, que a Marielle fez durante esse tempo, qual foi a criação que essa menina teve. De lutar, estudar, chegar onde ela chegou. Entendeu? E hoje a gente ter essa covardia, porque aquilo foi uma barbárie. Aquilo não se admite para filho de ninguém. Não com a minha filha, nem com o filho, com nenhuma dessas mães que passa por isso hoje. Então, isso eu também quero agradecer a oportunidade. Agradecer essa confiança que o MP teve conosco. De estar hoje aqui. Enquanto isso, eu falo como uma mãe. Há 6 anos e 7 meses, lutando por justiça e espero justiça digna para ele, para Anderson. É isso que eu quero, eu também quero agradecer essa oportunidade. Eu não podia deixar de estar aqui. Não, porque as pessoas não sabem. Sabe da Marielle como símbolo, sabe da Marielle como parlamentar, sabe da Marielle como uma mulher aguerrida que ela era, mas não sabe quem foi e quem era a família da Marielle. Então, por isso que eu estou aqui para dizer. Quanto isso é importante, dói, porque não tem como. Como eu falei, a minha dor não tem nome aqui, não tem como alguém mensurar o que é isso. Mas eu vou estar aqui para dizer que eu estou aqui para isso, para pedir justiça para Marielle e para o Anderson. Em um momento dramático, o promotor questiona Marinette sobre uma mensagem enviada para o WhatsApp de Marielle meses depois do atentado. A senhora mandou uma mensagem para o WhatsApp da Marielle, é isso? É verdade. E
que situação foi isso? Meia-noite e três. É, a gente... Tipo assim, o que fizeram e o que a gente podia tirar de lição naquele momento. Eu me via nitidamente que é um delírio, né, de uma mãe. Né? Um delírio de uma mãe naquele momento de imaginar que aquilo tudo não podia ser verdade. Né? Era muito pouco tempo, era muito sofrimento. E eu às vezes, pensava que eu não me recordava daquela noite, né? Daquela noite que eu passei. Então, a gente tá vendo aí que eu... seria uma insanidade de uma mãe achar que a filha estava... Não. Era a dor que ultrapassava meu peito ainda em tão poucos dias. Sim. Então, a promotoria mostra alguns áudios que Marinette e Marielle trocaram. Marquinhos, vamos botar o... Eu queria que a senhora... A gente vai ouvir uns áudios aqui. Oi, mãe. Bessa, acabei de falar com o seu Solange. Liguei para falar, dar um alô aí. Não falei contigo porque aí também já estou aqui na rua. Bessa... Beijo, tudo bem? Tá tudo bem, eu não tava em casa não. Saí, tô na rua. Tá tudo bem, graças a Deus. Tá bom, grande, tá, tchau, tchau. O professor daqui da casa, a estar com a Marielle antes de você foi viu. Ela perguntou, mas você tá onde? Eu tenho esses áudios aí. Ela disse, eu tô aqui do outro lado. Não, vem pra cá, eu tô aqui. Vem pra cá que eu tô aqui. Eu tô aqui na escadaria, na parte central. Ela então é perguntada se é capaz de passar um dia sem se lembrar de Marielle. Ou algum dos seus familiares consegue passar um dia sem se lembrar dessa brutalidade? Não consegue, não consegue. Não consegue porque, é isso, eu pari a Marielle, né? O filho vem de suas entranhas, o filho é dádiva que Deus te dá. Então, só ele que podia tirar a vida da minha filha. Entendeu? Até porque Marielle sempre foi isso dentro da família. Marielle foi uma menina que viajou para João Pessoa toda, entendeu? Minhas irmãs, a inteira conhecia, a minha mãe conheceu a Marielle. Ela só morre depois, Marielle já estava com quase 5 anos. Então, essa falta... É esse vazio que traz a família toda, porque, como é uma família de muitas mulheres, aquela mulher também era um símbolo, né, dentro daquela família. Porque começou, as primeiras viagens dela para conhecer a família, ela tinha 1 ano e 8 meses de idade, quando eu levei Marielle para conhecer a pessoa. Então, é essa falta que a família inteira, entendeu, que ficou esses anos todos, que eu fiquei até agora, me mantendo também por eles, me mantendo por quem chegou, por quem ficou comigo até agora. Então, é dizer que eu não tenho palavra para dizer a falta que a Marielle faz. Dizer o que eu sinto depois de 7 anos e 6 meses, e 7 meses, né, que eu estou sem a minha filha, eu não tenho, porque primeiro não tem nome, né? É uma dor que ninguém, a não ser que tenha passado pelo mesmo, possa avaliar o que é isso. Então, é a falta que faz, desde de você... Entendeu? Ter a sua filha ajudando em tudo, como você tê-la presencialmente, porque, não, na verdade, as pessoas não foram só esses homens tirar a vida da minha filha. É. Foi tirar a esperança de uma vida, foi tirar a esperança da Luyara, foi tirar a esperança do que a gente vinha enquanto parlamentar. Então, é duro a gente estar aqui hoje para a gente ter uma justiça digna e dizer que a falta não tem nome, a falta dessa dor também não tem nome. Exatamente isso que eu sinto nesse momento, e eu senti esses 6 anos lutando, superando, desde a minha saúde, de passar por um câncer de 4 cirurgias, entendeu? De ajudar na criação da Luyara, de ajudar com o impossível para a gente sobreviver e manter essa família viva até hoje, para estarmos aqui nesse dia. Muito obrigado. Um depoimento que emocionou muito também foi a fala de Mônica Benício, que é viúva de Marielle. Ela contou sobre o seu relacionamento com a vereadora e do impacto emocional em sua vida. A gente teve um relacionamento com muitas idas e vindas. Descobriu a nossa sexualidade juntas. A gente nem questionava a natureza da orientação sexual ali. Eu fui fazer pré-vestibular
Porque a Marielle me incentivou. E quando eu passei no vestibular, ela foi fazer a matrícula comigo. Quando eu passei no mestrado, ela foi fazer a matrícula comigo. E eu larguei um bom emprego num escritório de arquitetura, porque eu queria fazer mestrado e a Marielle me incentivou. Eu vivi muitas coisas bonitas do lado da Marielle. E aprendi que o amor está nos detalhes. Do último segundo. Que eu vi a minha esposa com vida. E a última coisa que ela me disse foi: eu te amo. Fiquei pensando depois no privilégio que era poder ter essa frase como a última frase dela. Depois da morte dela, foram algumas as vezes que eu pensei em me matar e algumas que eu tentei. Eu não acredito na morte física como um fim. E talvez só por eu acreditar que ela ainda existe, é a razão de estar aqui. Eu não vou conseguir dizer para você em palavras qual é o tamanho da falta. Mas essa dor da ausência que se apresenta diariamente cobre tudo. Cobre todos os detalhes. E por mais que a gente aprenda a significar isso, essa dor da ausência está sempre ali. A gente tinha planos de casar com festa de casamento no ano seguinte. Quando a Marielle morreu, o que eu senti é que tinham me tirado a promessa do futuro. E passar todos esses anos andando de um lado para o outro no mundo, tendo que falar de justiça por causa do símbolo da vereadora, por muitas vezes me fez esquecer os detalhes.
Mas no final do dia, essa dor está sempre lá. Te lembrando que não adianta mais sonhar, porque não vai acontecer. Então ela fala sobre o momento da vida que Marielle passava. Era o momento, profissionalmente falando, mais feliz da vida. Ela estava num momento muito feliz por estar ali, conseguido aquilo que ela tentou numa eleição e foi eleita. Marielle estava no momento mais feliz da vida dela. Como tudo isso, ela mesma reconhecia. Na vida profissional, não tinha dúvida nenhuma, né? E quem acompanhou a campanha, o início do mandato da Marielle, viu ela um ano e três meses depois da sua atuação, viu a Marielle se transformar numa figura enorme, né? Fosse das falas, fosse da postura, fosse da segurança, fosse do seu reconhecimento pessoal do que queria. Marielle era uma figura em ascensão política no partido, isso era notório. Essa empatia, né, que ela tinha, fazia dela uma figura muito carismática, então ela era muito querida, além de muito dedicada no trabalho, então estava fazendo agenda 7 dias na semana, estudava para tudo, se interessava por tudo e era muito dedicada. E essa dedicação tinha retorno, né, fosse eleitoral, como se mostrou, né? A eleição da Marielle foi um fenômeno na cidade. E ela era leonina, então ela estava feliz de ter ali o retorno do trabalho dela aparecendo. E ela também se entendendo, crescendo muito naquele espaço, fosse como vereadora dentro da Câmara, fosse como uma figura partidária, fosse como uma figura da política, não só do Rio de Janeiro, mas que tinha uma potência de se desdobrar numa grande figura política para esse país. Então, uma promotora pede para Mônica projetar onde Marielle poderia estar hoje se estivesse viva. Mônica, você disse aqui que a Marielle estava em evidente ascensão política. Eu queria que você pudesse trazer para a gente um pouco da sua percepção sobre onde você acha que Marielle estaria se a sua vida não tivesse sido tirada. Olha, Marielle tinha um conjunto de coisas que favorece você ser uma grande liderança. Ela era uma pessoa muito carismática, era uma pessoa muito querida, era uma pessoa muito inteligente, muito dedicada, era uma pessoa muito bem articulada. E dentro da construção partidária dela, era notório o desenvolvimento, inclusive pela disputa que ela estava fazendo na construção do próprio partido, né? Tinha uma incidência, que era uma incidência efetiva, visível e pública, inclusive. E isso veio de uma construção anterior à vereança dela, como uma defensora de direitos humanos que trabalhou na Comissão de Direitos Humanos. A Marielle ganhou um estofo, né, político e político-social, não político-institucional ali ainda, que dava para ela uma compreensão do todo do que era a análise política de conjuntura. Era uma cientista social, então tinha a capacidade de fazer essas elaborações de uma maneira ainda mais técnica. E no início de 2018, as disputas de onde estaria o nome da Marielle naquela eleição, podia ser o Senado, podia ser vice-governadora.
Então, já existia uma leitura no partido também que a Marielle era uma grande figura que poderia ocupar qualquer espaço. Mas é claro que a gente está falando também de um partido de esquerda pequeno, então, isso é uma leitura que pode não ser feita daqueles que não acompanham, né, na sociedade como um todo, esse tipo de política, mas qualquer pessoa que olhasse e entendesse qual era a construção política do Rio de Janeiro, entendia que a Marielle poderia ocupar qualquer espaço que quisesse. A Marielle, em 2016, fez 46.502 votos, sem nunca ter sido candidata a síndica de prédio. Isso é um fenômeno absoluto. Uma mulher que era o avesso do retrato do poder da política, falando de um lugar da afirmação dela, enquanto mulher preta, favelada, valorizando isso, e se torna a quinta pessoa mais votada da cidade na sua primeira eleição. Isso é um fenômeno. E, na construção política do mandato, esse amadurecimento e esse crescimento também foi notório. E essa construção aconteceu para dentro e para fora do partido, isso em atos públicos também era muito fácil de ver. E a outra característica importante para uma grande liderança é ela querer estar naquele lugar e saber por que ela quer estar naquele lugar. E a Marielle sabia. E a Marielle queria. Então, para além das análises políticas, né, porque existe uma política no Brasil antes e uma política depois do assassinato da Marielle. E a política que vem depois, ela se desdobra porque ela é um reflexo da figura que estava em construção. Não há dúvida nenhuma que a Marielle era uma grande liderança da esquerda nesse país. Para as mulheres, para as feministas de um campo onde ela construía, para a população preta, de favela, Marielle teve a votação dela no mapa da cidade, mostra isso. Então, eu acho que a Marielle, hoje, mesmo num mundo onde a política era feita antes de Marielle, estaria ocupando o lugar que quisesse ocupar, ou pelo menos disputando ele com legitimidade e com apoio político, sem dúvida nenhuma. Mônica reforçou em seu depoimento o caráter de Marielle, sempre dedicada e companheira de todos e todas. Tenta resumir para a gente assim, como é que era o perfil da Marielle, a Marielle como pessoa, como ser humano, né? Não estou falando mais da vereadora, né? Daquela pessoa, né, aguerrida, etc. Estou falando dela dia a dia, com quem ela gostava, com a família, como é que era ela? Olha, Marielle era uma das pessoas mais mais companheiras que eu conheci. E acho que no sentido mais generoso e bonito que essa palavra pode ter. A Marielle era a amiga que você podia ligar de madrugada, que sabia que ia atender. Ia parar o que estivesse fazendo,
sair de casa de pijama se fosse necessário para poder ajudar. Era uma pessoa muito explosiva, assim, para fora, né? Com muita energia, mas, ao mesmo tempo, muito afetuosa. E tudo para ela virava um grande evento, assim, você marcava um café e virava uma festa. Mais particular, né, Marielle, para fora era sempre o lugar da cuidadora. E em casa era a pessoa que falava fazendo vozinha e se permitia ser cuidada. E era uma pessoa com poder de empatia que eu nunca vi. A Marielle lia a vida e a dor das pessoas com uma generosidade, uma solidariedade muito bonita. Acho que por isso hoje se fala da política feita com afeto da vereadora, né? Porque tinha muito da Marielle Francisco, né? Na atuação, no trabalho dela. Não é só um símbolo político. E essa cumplicidade dela, esse companheirismo, estava em tudo. Estava nos almoços de domingo, estava nas tarefas de casa, estava no acolhimento com cada pessoa da família, com cada amigo. E ela não precisa passar por uma dor igual a do outro para se comover com aquilo, se indignar e tentar ajudar. Mesmo nos anos que a gente não estava junto enquanto casal, a Marielle nunca deixou de ser amiga, justamente por companheirismo que ela tinha. Fernanda, que era assessora de Marielle e estava no carro no dia do atentado, também falou no julgamento. Ela começou descrevendo Marielle. Sim, a Marielle era muito orgulhosa das suas origens, de onde ela veio, do seu local de moradia e de vivência. Isso era importante. A Marielle, ela encarnava no próprio corpo dela, tudo aquilo que ela defendia, né? Todas as bandeiras dela. E não só, né? Ia para além disso. Marielle era uma mulher negra, uma mulher da favela, uma mulher lésbica. Isso, ela encarnava as próprias bandeiras, né? E a Marielle, ela era feliz dentro da luta dela, sabe? Eu acho que aqui todo mundo sabe, lembra com nitidez a primeira vez que viu a Marielle na vida. A Marielle, ela chegava na vida da gente. Eu tenho certeza que todo mundo se lembra a primeira vez que viu a Marielle, seja por conta da voz dela alta, seja por conta da risada, daqueles dentes brancos e aquela pele negra, e ela chegava, as pessoas sentiam a Marielle chegando. Isso foi o tempo todo, isso foi assim antes da Marielle se tornar uma pessoa pública, isso sempre foi assim, né? A Marielle sempre falou com muito orgulho das suas origens, da família, da importância das mulheres da sua família na construção do feminismo dela, sabe? Da própria religiosidade muito presente na família dela e como que isso forjou... Eu brincava com ela que até religiosamente ela era feminista, porque ela tinha uma predileção assim, pela Nossa Senhora, e era pelas Nossas Senhoras, porque são muitas, né? Isso é muito simbólico, né? Nossa Senhora é uma, é a mãe de Jesus Cristo, né? Mas existem várias Nossas Senhoras. Isso era muito ela. Às vezes a gente estava no centro da cidade, sendo uma reunião, ela entrava na igreja da Nossa Senhora do Parto. E tinha Nossa Senhora Auxiliadora, tinha Nossa Senhora... Eu não sou uma pessoa religiosa, então eu não sei exatamente
quais são todas as Nossas Senhoras, a da Conceição, enfim. E eu brincava muito com ela, eu falava que até na religiosidade dela, ela era muito feminista, ela fazia questão de exaltar essas muitas mulheres que eram... que era a Nossa Senhora, né? A mãe do Jesus, eram muitas mulheres. Então, sim, é difícil descrever Marielle, porque ela era muita coisa, ela era muito grande, ela era muito... A Marielle tinha muito amor, ela tinha muito amor pela vida, sabe? Marielle queria viver, ela tinha uma coisa de querer viver muito, de querer viver todo, sabe? De experienciar tudo que fosse possível. E uma coisa que eu ainda bem, eu falei isso para ela em vida, assim, naquelas discussões sobre o que ser, como é que vai ser a eleição, vai sair a quê, né? Ventilava-se uma coisa de senadora. Isso vinha muito do movimento feminista, que ela deveria ser uma candidata a senadora para colocar em pauta essa discussão, né, na disputa eleitoral e tal. E eu pude dizer para ela, porque eu acredito nisso, que ela ia ser o que ela quisesse. Se o dia que ela se jumasse de ser uma presidenta, ela seria uma presidenta, desde que ela quisesse. A Marielle, ela ia ser o que ela se jumasse de ser, ela ia ser. A vida dela foi assim, sabe? Ela foi... sempre para onde ela quis ir, ela sempre conseguiu realizar o que ela pensou, por mais que o mundo tentasse atrapalhar, né? É isso, como atrapalha a trajetória de pessoas negras, de mulheres faveladas, né, periféricas, de mulheres LGBTQI. Então, assim, isso só empurrou a Marielle para frente. A Marielle, nem quando ela morreu, ela parou. Nem quando ela morreu, ela parou, né? É muito difícil nessas manifestações, quando a gente tem que dizer Marielle vive. Eu sinto um negócio atravessado e quase que não consigo dizer, porque ela não vive. Ela não está aqui, eu não posso abraçar, não posso sentir o cheiro dela. É dolorido demais, mas, ao mesmo tempo, o que a Marielle significa, o que ela é de essência, está no mundo inteiro. Né? Essas pessoas que pensaram, que desejaram interromper Marielle, elas não conseguiram interromper, né? Elas tiraram Marielle da gente, mas elas não conseguiram interromper o que significa Marielle, sabe? Elas vão passar o resto das vidas delas infelizes, tendo que ouvir Marielle vive, tendo que se deparar com leis pensadas pelo mandato dela e por ela, tendo que ver a cara dela em muros pelo mundo afora, sabe? Por placas de rua. Então, assim... Não interromperam Marielle. Então ela contou o drama que foi ter de fugir do país para se proteger e como isso impactou sua filha pequena. A minha filha, no dia que a gente saiu do Rio de Janeiro, a gente teve que sair num carro escoltado, abaixados, eu estava de boné, parecia que a gente estava fugindo, sabe? Ela se sentiu em fuga e quando a gente entrou dentro do avião... que o avião anunciou a decolagem, ela simplesmente virou para mim e falou: mamãe, o que que é assassinato? Ela desconhecia o significado disso. Por um primeiro momento a gente evitou de falar com ela o que tinha realmente acontecido, ela achava que se tratava de um acidente de carro. E no avião ela fez essa pergunta, assim. Ela não entendia por que que a gente precisava fugir na cabecinha dela, por que que ela tinha que deixar a escola. Ela era apaixonada pela escola que ela estudava. Ela se sentiu em perigo e a nossa preocupação inicial ali era fazer com que ela se sentisse protegida do nosso lado e ela entender que a gente não tinha feito nada para aquilo acontecer. Fernanda reforça a atuação de Marielle na luta por moradia justa. São pela milícia, essa questão da divisão irregular, loteamentos clandestinos, até da própria preocupação com aqueles que lá estão, né, de terem... Quero saber se isso fazia parte da pauta do mandato da Marielle. Sim, fazia, sem dúvida. A Marielle era, por princípio, uma defensora de direitos humanos, né? E dentro desse escopo, tinha uma preocupação muito grande da Marielle com relação à defesa da moradia,
A defesa da moradia sempre foi pauta da Marielle desde antes dela ser vereadora. Né? Meu marido, por exemplo, conheceu a Marielle numa atividade na Zona Oeste, no bairro do Anil, se eu não me engano, na época, no período das remoções para a construção da Vila Autódromo, para os grandes eventos do Rio de Janeiro. Né? Então, ela sempre... Isso foi 10 anos antes da Marielle ser vereadora. A Marielle sempre teve nessa luta por moradia, né? Dentro desse escopo dos direitos humanos. Na Câmara dos Vereadores, a Marielle pegou, logo que ela se elegeu, logo que ela se empossou, a presidência da Comissão da Mulher. A questão de gênero era uma paixão para a Marielle, era uma espinha dorsal. Inclusive, para se falar de direito à moradia, a questão de gênero, a questão da mulher era importante, porque, em geral, são as mulheres que provêm as famílias mais pobres, são as chefes de família, para as mulheres que vão os programas de governo, né, Bolsa Família, enfim. É um debate que também é atravessado pela questão de gênero. No mandato, ela era a presidenta da Comissão da Mulher e isso, sem dúvida, era a pauta, digamos assim, prioritária de Marielle. Mas, sem dúvida alguma, a questão fundiária era menorizada ou desprezada. Tanto não era que a Marielle tinha assessoria específica para isso. Né? Ela tinha uma assessoria para essa pauta de urbanismo, com uma figura especialista, uma mestre no tema, exatamente porque essa pauta importava para ela. Então, com certeza, essa era uma pauta vital para Marielle. Então, ela narra como foi o dia, ela estava dentro do carro com Marielle e Anderson quando os assassinos atacaram. No momento da rajada... eu percebi que era uma rajada na minha direção, na direção do carro que a gente estava. Eu, num reflexo imediato, eu me encolhi, me abaixei, eu estava atrás do Anderson e do lado da Marielle. O carro do Anderson era um carro pequeno, a Marielle é uma mulher grande, né? Ela estava do meu lado, então a gente estava muito próximo, olhando o celular, as fotos. E aí, num ato de reflexo, eu me enrolei e me enfiei atrás do banco do Anderson. Mas, nesse momento, os tiros já tinham atravessado a janela. Eu pude perceber que o carro continuava em movimento. O Anderson esboçou. A Marielle não disse absolutamente nada. Uns segundos antes, ela teria feito um comentário no sentido de nossa, eita, uma coisa assim, mas eu acho que ela se referia ao que a gente estava olhando, as fotos que a gente via. Houve a rajada, eu me abaixei, me encolhi atrás do banco, eu percebi que o Anderson esboçou dor, falou ai, mas não foi alto, nem foi um suspiro. Eu percebi que o carro estava andando, eu notei os braços do Anderson soltarem, eu estava atrás do banco dele, abaixado, eu notei o braço dele direito soltado do volante, Marielle estava imóvel, senti o braço dela por cima de mim, o peso do corpo dela em cima de mim, eu estava sem cinto, por isso que eu consegui me abaixar atrás do banco. Eu percebi que o carro estava em movimento, eu via um pouco de luz entrando pelas janelas que estavam estouradas, e então eu fiz o carro parar, eu acho que eu segurei o volante, me estiquei para frente, segurei o volante do Anderson, desengatei a marcha, talvez, e percebi que o carro foi parando, puxei o freio de mão, e percebi que o carro tinha parado. Eu segui abaixada, apesar disso, estava abaixada e fazendo isso tudo, me esticando pelo meio, né, entre o banco do Anderson e do Carona. Eu tentei abrir a minha porta da esquerda, percebi que ela estava presa, então eu voltei, desliguei a chave do carro, desliguei o carro,
e ouvi o barulho das travas levantando, eu tinha uma sensação de que eu tinha passado por um confronto, até porque isso tinha acontecido ali uns dias antes, coisa de 15 dias, no carnaval, ou um pouco antes do carnaval, havia tido ali um confronto de policiais e bandidos na entrada do Estácio. Então, obviamente, foi a primeira coisa que me veio à cabeça. Eu acreditava que eu tinha acabado de passar por um tiroteio, e o carro tinha passado pelo meio de um tiroteio, até porque Rio de Janeiro, né, e infelizmente essa é uma realidade do Rio de Janeiro. Então eu achava que eu tinha passado por isso, então na minha cabeça eu precisava sair do carro para pedir ajuda, mas saí com muito medo do que pudesse estar acontecendo atrás. Eu achei que eu tivesse atravessado um confronto e que ele tivesse acontecendo ali atrás, né? Então eu desci com muito, eu abri a porta, desci engatinhando do carro, com muito cuidado, achando que pudesse estar tendo esse alguma coisa ali, uma ocorrência mais atrás. Eu olhei para trás, agachada, me escorando no carro, percebi que não tinha nada, absolutamente nada. Olhei para frente, não tinha nada, fui me levantei até com as mãos erguidas, porque eu não sabia o que tinha na rua, e não tinha nada quando eu levantei. Percebi umas pessoas do outro lado da rua olhando, me assustei num primeiro momento, mas aí logo perguntaram o que está acontecendo, que isso foi tiro, aí eu vi que eram pessoas que estavam saindo de um portão ali do outro lado da rua. Eu estava muito ensanguentada, muito suja de sangue, e eu comecei a pedir ajuda, a gritar, socorro, ajuda, ajuda, liga para uma ambulância. Essas pessoas se aproximaram, e uma mulher ofereceu ajuda. Eu vi uma mulher passando, atravessando, vindo com um bebezinho bem pequenininho de colo. Essas lembranças são ainda muito, sempre foram muito, muito difíceis e confusas, porque isso, eu não enxergava direito, eu sentia muito, meu corpo inteiro ardia, não tinha certeza se eu tinha sido atingido ou não. Eu olhava para a Marielle lá dentro e queria acreditar que ela estava viva, que ela, né, imaginei que ela pudesse estar desmaiada, porque como eu saí tão inteira dali, eu não queria admitir que ela pudesse estar morta. E eu só me preocupava em chamar uma ambulância e pedia para as pessoas me ajudarem, porque como eu saí engatinhando, eu não sabia onde estava meu celular, né, porque dentro do carro estava o celular na mão. E aí uma mulher se prontificou, começou a ligar, falou, eu falei, liga para a ambulância. Uma mulher saiu, essa que estava com a criança, falou que ia procurar um carro de polícia, ia procurar um policiamento. E aí eu falei para a mulher, eu falei, chama a ambulância e diz que é uma vereadora, né, no sentido de agilizar aquilo. Enfim, e foi a hora que as pessoas já começaram a se aproximar, e vereadora, e começaram a tirar foto, e eu comecei a tentar impedir que essas pessoas tirassem foto. Enfim, o lugar era muito escuro, eu tinha muita, eu tremia demais, eu estava num estado meio pré-choque, então eu estava, eu tremia muito, eu tentava me manter de alguma forma consciente, assim. Agatha, viúva do motorista Anderson, que também foi vitimado pela ganância dos criminosos, falou para o júri. Antes de eu fazer perguntas, eu vou rapidamente, diz pra gente, assim, quem era o Anderson? Como é que ele era no dia a dia? Como é que ele era como marido, como pai, como irmão, como filho? O Anderson era uma pessoa maravilhosa. Ele sempre quis ser pai. Quando a gente já falava sobre isso, e ele adorava as crianças da família, adorava os churrascos de família. Ele começou a trabalhar muito cedo e ele era muito responsável com o trabalho. Ele começou, inclusive, a pagar o colégio no ensino médio porque conseguia trabalhar na época
Ele pediu para o pai dele dividir com ele, né, o valor da escola. Antes ele sempre estudava em colégio público, mas ele quis fazer um ensino médio diferente. Então, ele era um filho maravilhoso também, né, falando pela mãe dele. Até na época que nós já estávamos casados, ele saía de casa, pegava ela no mercado, às vezes já tinha trabalhado a noite inteira, ainda assim ia lá, levava ela em casa, passava o café, que todo mundo dizia ser o melhor do mundo. Conversava com ela um pouco, voltava. Como marido e pai, eu acho que foi as partes mais simbólicas assim, né, da vida dele. Ele, mal a gente casou, ele já voltou com o assunto de ser pai, e nossa diferença de idade era 12 anos, então achei que também tinha que acelerar um pouco isso para ele, né? E aí tivemos o Arthur, que é uma criança com deficiência, e a gente já sabia que nasceria com algumas condições, né? Outras a gente ficou sabendo depois, algumas ele acabou nem sabendo, o Anderson. E foi acho que um momento mais complicado assim da nossa vida. A gente casou em 2014, então em 2016 o Arthur já estava nascendo. Eu acho que a gente viveu mais esse período assim, né, de hospital e lidando com todas essas situações do Arthur. Ele era um pai excelente. Ele tinha um pouco de medo, acho, de, por exemplo, quando o Arthur estava internado, né, na UTI, ele não conseguia ficar nos momentos em que passava a ronda dos médicos. Ele já tinha passado uma temporada antes com o pai que teve câncer, o pai dele teve câncer, faleceu, e ele que cuidava também do pai, levava para o hospital. Então, o tempo que o Arthur ficou, ele lembrava muito disso. Mas fomos juntos todos os dias que o Arthur esteve lá. Não teve um dia que eu fiquei desesperada para estar no hospital. Mas esses momentos, eu acho que eram os únicos que eu via algum tipo de fraqueza no Anderson, assim. E nem considero, de fato, que fosse uma fraqueza, mas um medo do que fosse acontecer com o Arthur. Ele tinha muita fé. Ele entrava na UTI todas as vezes que nós fomos e consagrava o Arthur à Nossa Senhora. E o Arthur era minúsculo e ele chamava de Arthurzão e sempre falava que tudo ia dar certo. Ele, pouco tempo que ele pôde ficar com o Arthur, o Arthur não teria outra pessoa que fosse melhor do que o Anderson foi nesse 1 ano e 8 meses que eles puderam ficar juntos. Eu não tenho nenhum arrependimento na minha escolha, sabe, de quem eu escolhi para ser meu marido, para quem é o pai do Arthur, pra, sabe, meu amigo, meu companheiro, me entregou, sei lá, minha OAB, me levou para fazer prova, me levava para tudo. Eu ouvia falar dos assuntos mais variados e ele nem era alguém que, por exemplo, gostasse muito de estudar. Ele tinha um livro de aviação que ele gostava muito, mas ele me ouvia falar sobre tudo e, daqui a pouco, numa roda de amigos, ele estava repetindo algo que eu falei, sabe, com orgulho. E também foi essa pessoa que, por exemplo, em relação à aviação, não conseguiu realizar esse sonho que ele tinha, né? A Agatha explica sobre a condição de seu filho e da batalha dela e de Anderson para fazer a vida de Arthur melhor. O Arthur, ele já durante a gestação, ele tem uma condição rara. Ele já nasceu com uma condição rara que se chama omfalocele. Ele, com 16 semanas, a gente já conseguiu ver. Ele tinha, a princípio, o intestino dentro do cordão umbilical. E quando ele nasceu, a gente foi descobrindo outras coisas. Essa condição normalmente associada a mais má formações.
Então, ele é um combo de muitas coisas. Tentar ver, tentar resolver. Então, tudo no Arthur tem alguma questão. Ele tem, sei lá, vai olhar olhos, ele tem miopia, ele teve hipoplasia no nervo óptico. Então, cada parte dele tem alguma coisa ainda para verificar, para tentar fazer com que ele tenha uma vida melhor. Ele tem fono, ele tem 8 anos hoje, ele não fala, ele hoje anda bem melhor, mas ele começou a andar, tinha uns 5 anos, ele já passou por 7 cirurgias, ele... Tudo isso sem o Anderson? Algumas com o Anderson. Aquele passou sem o Anderson, foi a minha primeira vez. Assim, o Arthur passava mal todo dia 13 para 14, de todo mês, depois da morte do Anderson. Acho que muito também por ver na televisão, acho que o jeito como eu chegava em casa, ele já tinha perdido o pai, eu estava resolvendo outras coisas também em relação até à morte do Anderson. Então, foi um momento em que ele ficou sem o pai, sem a mãe, porque estava na rua também resolvendo outras coisas. E ele passava mal, todo 13 para 14. Em setembro, né? Então tinham 6 meses da morte do Anderson, foi a primeira vez que eu entrei no hospital já sabendo que o Arthur ia operar. Isso eu acho que foi uma das coisas que mais me marcou, porque eu não tinha feito nada sem o Anderson, absolutamente nada sem o Anderson. E todas as notícias que eu tive, eu tinha ele do meu lado. E para uma gestação que já tinha sido complicada, eu estava nesse dia com uma criança no colo, uma bolsa gigante de exames, ele tomou um leite especial, uma mochila cheia de roupa, para levar, e eu parada em pé no hospital. Ele tinha uma obstrução intestinal e acho que foi o pior momento que eu vivi com o Arthur, porque os médicos chegavam, não aguentaria, que eu devia estar preparada. E eu foi a única vez que eu achei que o Arthur não aguentaria. E eu passei a achar naquele momento que eu, já sem o Anderson, que eu perderia o Arthur, que eu ficaria sozinha, que minha família tinha acabado, a família que eu formei. Eu me lembro que o Arthur ficou muitas horas em cirurgia. Me lembro que ele tentaram estubar, tirar o oxigênio, ele não aguentou, voltou. Teve momentos que ele chegou a saturar 4, 2, me botaram para fora da UTI, coisa que nunca tinha acontecido. Eu realmente achei que eu perderia ele naquele momento, já tendo perdido o Anderson. E eu achei que eu fosse enlouquecer nesse dia. Eu achei que eu ia também, sabe? Não tem mais sentido, assim. Eu repeti essa frase muitas vezes, de que o Arthur era a última coisa que ficou do Anderson, sabe? Se tinha alguma coisa muito importante do Anderson, era o Arthur. E eu... Foi o pior momento até ali, eu acho. Foi exibido um áudio que Anderson mandou para as esposas no dia que foi assassinado. Meu amor, como é que tá aí? Eu tô aqui numa uma palestra na Rua dos Inválidos. A Maria tá dando uma palestra aqui. Eu tô muito cansado. A gente vai sair daqui mais 9 horas da noite. Tá acabando já lá em cima. E aí eu vou levar ela pra casa e depois ir pra casa. Tomara que amanhã ela me peça pra apanhar tarde, né? Foi a última que você recebeu dele? Eu acredito que sim. Já não lembro se foi esse áudio último. A gente vinha conversando sobre o Arthur, tinha pego o resultado de um exame. O Arthur ia para uma consulta bem no dia seguinte. Não sei se foi exatamente a última, mas foi Só um minuto. Marquinhos, você consegue... É porque era um outro áudio, aquele do exame. Você consegue ler? Tá. Foi nesse contexto, assim, né, de...
Não lembro se a gente ainda trocou mais alguma mensagem, mas foram essas as últimas, né? Deixa eu ver se o Marcos consegue exibir mais um aqui. Já que você... Chegaram só para... Antes de exibir, enquanto ele... Quando estiver pronto aí, você avisa, Marcos. Então... Se é no dia do atentado, no dia que ele morre, eu posso dizer que ele morre ainda com preocupação em relação ao filho. Sim, eu tinha acabado de pegar os resultados e foi esse dia 14 foi um dia muito complicado. Eu tinha tido um problema também onde eu trabalhava. Ele chegou a me ligar uma hora, eu ainda falei que não podia atender, que eu falava com ele depois. E quando eu cheguei em casa, eu pego o resultado e mando para ele. E aí a consulta estava marcada com a médica para o dia seguinte. Tanto que quando eu esperava o Arthur passar na minha mãe para pegar esses exames impressos, porque a gente estava sem impressora, para levar para casa, né? E era assim, né? Eu pesquisava muito, eu mandava para ele, meu desespero. Então... E ele estava te tentando te acalmar ali, espera amanhã. E com a mãe eu fui muito pior, né? Eu levei um bom tempo ainda para conseguir levar o Arthur na médica e resolver... Esse ponto, e era isso mesmo, ele tem, dentre todas as questões dele, ele hoje toma hormônio do crescimento e na época era muito sobre a tireoide também, então era isso, era tomar hormônio e eu ainda demorei um pouco, né, para conseguir depois começar isso, né, retomar. Ia na consulta que a gente não conseguiu ir junto. Acho que deixei ele bastante preocupado ali. No fechamento de seu depoimento, ela diz o que espera do julgamento. O que você espera hoje? O que você espera daqui? Eu espero ver as pessoas que me tiraram. O Anderson, que tiraram o pai do Arthur. Para pagarem pelo que eles fizeram. Eu não tenho como repor de forma alguma. Eu não substituo o Anderson de forma alguma para o Arthur. E eu nunca, por mais que eu consiga
mostrar um pouco do que o Anderson representa para mim, do que ele representa para o Arthur, não vai chegar perto do que ele era de fato. Eu não consigo dizer de tudo de bom que ele tinha. Eu não consigo demonstrar quem ele era. Ele é irrepetível. Ele é alguém que não existe outro igual. O Arthur nunca, nunca na vida vai ter algo tão bom quanto ele poderia ter se o Anderson estivesse aqui. Obrigada. Então, os acusados deram seu depoimento. Na condição de colaboradores da justiça, com delações premiadas, eles não têm direito a ficar em silêncio e nem podem contradizer depoimentos anteriores. O assunto começou no finalzinho de 2016 para 2017. Surgiu uma oferta... Assusta a frieza de um assassino profissional que tirou essas vidas por pura ganância. Uma coisa para ficar milionário, para ficar rico. É uma coisa assim... fenomenal. Ponto. Em janeiro, eu recebi. Em janeiro, eu estive com essa pessoa novamente. E ela veio me trazer um nome que, na verdade, eu ri. Eu tive que rir. Eu falei, pô, você deve estar brincando. Se é essa a proposta, não tem como. Aí, essa pessoa voltou a me procurar. É, na verdade, a gente estava toda hora junto. A gente estava toda semana, a gente almoçava junto. Ele trabalhava perto da minha casa. Aí, essa pessoa, desculpa, só para interromper, essa pessoa não tinha como, por quê? Qual era a dificuldade em executar essa pessoa? O doutor é um político e eu achei inviável. Pô, isso é loucura, eu achei que fosse uma loucura aquilo ali. É, esse nome só pode falar, não estou me referindo a outros investigados, né? Eventuais vítimas, sem problema. Quem era essa pessoa? Era o doutor Marcelo Freixo. Ok. Pode continuar, então. Então, ali houve uma... Nessa questão aí da... Só um minuto. Essa pessoa que procurava, que estava todo dia com o senhor, era o Edmilson Macalé. Esse está morto, ele não está sendo acusado, não será acusado. Só para deixar claro, o Edmilson Macalé, né? Edmilson Macalé, exatamente. Ok, pode continuar. Então, quando chegou no mês de setembro, agosto para setembro, mais ou menos, ele veio novamente falar sobre o assunto. Ele falou, vai andar. Eu falei que ele vai andar aquela proposta. Daí surgiu com essa proposta em relação a Marielle. Antes, ele falou comigo sobre o assunto por alto, não falou o nome dela, não sei nem mesmo se ele sabia já o nome dela, se ele sabia de quem se tratava, mas ele já havia me adiantado o que seria a proposta, o que seria, o que nós ganharíamos com isso. E aquilo ali realmente foi uma coisa bem chocante pelos números que ele... Nós marcamos a reunião, a primeira reunião com os mandantes pessoalmente. Aí, nessa reunião, eles me expuseram, me disseram o nome. Tá? Eu não conhecia a Marielle, eu não sabia, eu nunca tinha visto ela falando dela. E daí prosseguiu. Daí nós buscamos os meios. É, vamos lá, o senhor foi procurado e essas pessoas esclareceram por que que eles queriam ele? Por quê? Isso, qual o motivo? Sim, né? Sim, na época que me foi dito por uma das pessoas é que ela atrapalharia, que ela entraria no caminho do que seria no caso... Digamos assim, um prêmio, né? Ela atrapalharia a venda. Eu não sei se eu posso falar exatamente. Claro, pode, sem problema. Então, a questão é porque eu acredito que já é público. Já. Então, a questão é que os dois loteamentos lá no bairro do Tanque. Um loteamento seria para o meu de Macalé e outro
o outro loteamento seria dos mandantes. Para que quem ele admitiu, eu não sei. Não sei o que ele ia fazer. E eles entendiam, desculpa interrompê-lo, eles então entendiam que a Marielle, a atuação da Marielle, ou dela e do partido dela, atrapalhavam esses planos de fazer esse loteamento. Exato, da venda. Uma coisa que ficou bem marcada, que ficou bem caracterizada, é o seguinte, principalmente se souber que é nosso. Isso foram palavras... De uma das pessoas, principalmente, ele a princípio fala de uma forma geral que ela atrapalharia esse tipo de projeto, e as palavras dele também eram o seguinte, que ela que teria reunido algumas lideranças comunitárias e ela teria dado uma opinião para que ninguém mais aderisse a loteamento feito por milicianos. E aí foi o que eles disseram, que ela atrapalharia, que ela, eles usaram esse termo, que ela virou uma pedra no caminho, nós vamos andar numa banda para seguimento, tem muita coisa envolvida nisso. Ele dá vários detalhes da execução do crime, sobre a arma, o planejamento até o dia que ele ataca. No dia 14, por volta de umas entre 2 e 3 horas, eu recebi uma ligação no telefonezinho que a gente tinha, eu e o Macalé. Nesse telefone, só falava eu e ele. O Macalé, ele tinha uma bolsinha, essas bolsas que carrega chuteira, ele tinha uns 10 telefones ali. Então, a cada pessoa que ele falava, ele montava um telefonezinho daquele. Se ele fosse falar com o senhor, era um só para o senhor, um só para mim, um só para o fulano, um só para o cigano. Então, era ponta a ponta que ele chama, ou então um buchinho. Ele ligou para o meu buchinho e falou: pô, cara, recebi uma ligação e vai ter um evento hoje lá no centro da cidade e o alvo vai estar lá. E eu já adivinhava que você não ia poder, mas tudo bem, não tem como acionar aquele amigo? Tem sim. Minutos depois, ele recebeu a ligação por volta de 12h30, mais ou menos. Ele recebeu as informações por volta de 12h30, mas só me passou umas 14h30, mais ou menos. Aí, logo de imediato, eu liguei para o Elcio. O Elcio me disse que estava trabalhando, mas que ia dar um jeito de voltar. E foi o que ele fez. Ele conseguiu sair mais cedo. Desculpa. O senhor mandou, fala para o Elcio, o senhor manda uma mensagem para ele como, por que aplicativo, o que o senhor enviou? Sim, eu mandei pelo Confid e mandei uma foto. Aí nesse momento, eu mando uma foto da Marielle. Eu abri o meu computador de casa, meu desktop, o site do pessoal e achei lá a Marielle. Aí, no site do pessoal, Por essa foto era possível identificar que ela era uma política, que ela era uma política do PSOL, que ela era uma vereadora? É o site do pessoal, está lá escrito vereadora Marielle. Ok, pode prosseguir. O senhor manda mensagem para ele, ele diz que está trabalhando, mas que vai dar um jeito de aparecer. Vai dar um jeito e deu um jeito, porque eu liguei para ele, umas 2h30, se eu não me engano, ele disse que... Aí logo depois ele me retornou, falou, olha, passa em casa fazer com você. Eu falei, pô, tem que estar aqui o mais simples, porque o evento parece que começa às 7, ou 7h30, alguma coisa assim. Eu tinha isso anotado quando o Macalé me passou, eu anotei. Falei, cara, tem que estar aqui pelo menos umas 5 horas, porque pode ter trânsito. Ok. E aí, os senhores saíram em perseguição ao carro, é isso? Sim, sim. O senhor relata para a gente o que aconteceu do momento que o Anderson sai, né, direto até o... Sim. Ele dirigia rápido demais, o Elcio estava quase perdendo. Eu falei, aí eu até pensei, pô, será que está fugindo? Eu cheguei a pensar isso, mas depois eu pensei melhor, não. E parecia uma perseguição, eu falei, acelera, Elcio, você não vai perder. E o Elcio acelerou. Eu falei, pô, se por acaso já, aí existia a possibilidade de que ela está indo para esse bar da Praça da Bandeira, bar da Dinda, alguma coisa.
medida, Odina. É, eu falei, tem um bar na da bandeira aí, provavelmente se a gente perder o sinal, vamos até esse bar, vai ser achando lá. Ok, e aí? Só que quando chegou ali próximo ao centro de convenções, o sinal estava. Aí o Anderson, o Elcio posicionou próximo e eu fiz o disparo. Ok, o Elcio emparelhou o carro com da. Ele me deixou exatamente onde eu queria. Eu sabendo que ela estava no banco traseiro, ele tinha que me deixar emparelhado nessa altura. Então ele foi bem. O Elcio dirigindo, ele é bom de volante. Então ele teve essa me deixou exatamente onde eu pedi para que ele me deixasse, só que ele acabou arrancando mais rápido. Infelizmente aconteceu a questão do Anderson, não era a finalidade da Dona Fernanda, não existia essa finalidade. Eu concentrei na filha da Dona Madeira, porém, sabendo do risco que eu corria, sabendo que podia atingir outra pessoa. O senhor realizou uma rajada, é isso? Não foi uma rajada. Ok. E depois ele conta o que iria ganhar como recompensa para matar Marielle. A minha parte era. A minha parte, junto com a do Edmilson, que é falecido Macalé, era. As pessoas, os mandantes, eles colocaram a Marielle como uma pedra no caminho. Tá? E eles iam dar um jeito de qualquer jeito, com a nossa presença ou não. Então, foi isso que foi explicado. Nós ganharíamos. Um loteamento, eram dois loteamentos de 500 terrenos cada. O valor de cada lote sairia R$100 mil. Então daria 50 milhões cada loteamento de lucro. Tá? Nós temos uma das pessoas que hoje está até preso também, seria o responsável pela urbanização, pavimentação, para fazer os dois loteamentos, dois condomínios. Então 500 lotes, eram dois mini bairros aí. Realmente era muito dinheiro. Então, a parte que ficaria deles, então, o condomínio deles, com os 500 votos, eu não sei o que eles iam fazer, nem para quando se iam dividir. A minha parte era só para mim e para o Macalé. Então, quando eu... Para isso, eu não botei nem mesmo o Elcio por dentro disso. Eu não quis criar expectativa. E como eu disse anteriormente, eu tenho muita cautela, porque não é... Dizer que o Elcio é linguadudo, mas ele sem querer fala. Ele fala sem querer espontaneamente dele. Ele é um cara altamente divertido, vai chegar rindo. Só que quando menos espera, ele está falando que não devia. Essa é a dor do Elcio da família dele. Eu considero ele um amigo e tenho alguma vontade no futuro poder olhar para ele, chorar com ele e falar, pô, cara, que besteira que nós fizemos, mas passou. Porque é meu amigo, considero ele meu amigo ainda, por mais que ele tenha me delatado, mas na verdade, ele abriu foi as portas, ele deu o pontapé em tudo isso. Então, na verdade, a promessa que eu fiz ao Elcio era de outra invasão que eu estava me metendo. Que eu daria a ele, dependendo de como fosse traçado pelo topógrafo, eu daria para ele 5 ou 10 terrenos. Porque se os terrenos que fossem traçados lá nesse outro loteamento, que não tem nada a ver com isso, tem nada a ver com o caso Marielle, fossem de 200 metros quadrados, eu daria a ele somente 5 terrenos. Se fossem de 100 metros, eu daria a ele 10 terrenos, que daria para o mesmo valor. A senhora entendeu? Daria ele R$500 mil. Esse é o que eu queria adiantar ele. E tem mais, excelência. Hoje eu posso falar, porque eu estou abrindo o coração e estou tendo essa oportunidade. Não ia ficar só nisso. Mas eu não podia ter a expectativa dele. Eu ia ter, depois de 25 milhões, pô. O Elcio é meu amigo. Eu tenho o Elcio como meu irmão. Pô. Depois eu carregaria ele, eu vou dizer assim, numa gíria pouco... Para que botasse ele tem um sonho, sabe? Eu só pode até perguntar ele depois, de abrir uma farmácia. Eu não ia dar uma farmácia, o Elcio. Eu ia dar uma... Eu ia dar um aporte a ele para botar pelo menos 10 farmácias, que é o sonho dele, ter farmácia. Não sei por quê, mas ele tem esse sonho. E no fim, ele pediu perdão para a família das vítimas e também para a própria família. Ô, doutor, eu gostaria de aproveitar a oportunidade, até pedindo licença aí à Vossa Excelência. Eu
gostaria de aproveitar a oportunidade e com absoluta sinceridade e arrependimento, pedir perdão às famílias do Anderson, da Marielle, à minha própria, à dona Fernanda e a toda a sociedade pelos fatídicos atos que nos trazem aqui. Infelizmente, não podemos voltar no tempo. Mas hoje eu tento fazer o possível para tentar amenizar essa angústia de todos, trazendo à tona, assumindo a minha responsabilidade e trazendo à tona todos os personagens envolvidos nessa história, de cabo a rabo. Então, hoje eu tento fazer isso para tirar o peso da minha consciência. Eu sei que eu nunca vou conseguir trazer as pessoas de volta, mas eu tinha que pedir esse perdão a essas pessoas, inclusive a minha família, que sofre da mesma forma. Ninguém quer um pai preso. Nenhuma mulher quer um pai com marido preso. Então, eu acredito que o Elcio também esteja hiper arrependido. Eu não tenho dúvida disso. Todos nós temos filhos. Eu, como eu disse anteriormente, lá no STF, eu fiquei cego mesmo. Eu fiquei cego, fiquei louco atrás de mim. Da minha parte, era 25 milhões. Então, eu podia falar assim, é o Papa. Então, acho que era matar o Papa. Porque eu fiquei louco, eu fiquei cego atrás daquilo ali. Eu reconheço. Eu não tenho vergonha hoje de falar isso. Eu tirei já um peso das minhas costas, confessando o crime. E podendo dar continuidade a isso, para amenizar essa angústia de todos, inclusive da sociedade inteira, dos parentes deles, todos choraram aí hoje. Todo mundo, pô. Então, se eu puder amenizar isso, eu estou fazendo o máximo. E vou continuar fazendo, vou cumprir o meu papel até o final. E tenho certeza absoluta que a justiça vai ser feita. E muito em breve, como nós vamos ver, vou ver hoje uma parte. E tenho certeza absoluta que ela também vai ser feita no STF. De ponta a ponta, ninguém vai ficar de fora, não. É da base ao topo dessa pirâmide, sem exceções. Eu agradeço aí a oportunidade até de poder estar me expressando, de poder falar isso para mim, é um desabafo. Eu agradeço a oportunidade a todos aí, a Vossa Excelência, poder falar isso. Obrigado, Rony. Excelência, estou satisfeito. Elcio Queiroz, comparsa de Rony Lessa também depois, ele contou a mesma história do seu ponto de vista e afirmou que só ficou sabendo que se tratava de um assassinato quando viu a arma já dentro do carro. O julgamento foi longo e está na íntegra no canal da Mídia Ninja. Toda a argumentação da promotoria e da defesa foi em torno do tamanho das penas dos executores do assassinato, pois era certa a condenação. Então a juíza leu o veredicto final do júri. Vou anunciar para todas as pessoas presentes o resultado do julgamento, que já é público. Mas antes quero agradecer aos senhores jurados, que aqui hoje representaram toda a população da cidade do Rio de Janeiro. O júri é uma democracia. Democracia esta que Marielle Franco defendia. Aqui prevalece a vontade do povo em maioria. Aqueles que atuam como jurados nada recebem. Prestam um serviço voluntário, gratuito, representando a vontade do povo no ato de julgar o semelhante que é acusado de ter praticado um crime tão grave que é querer tirar a vida da outra pessoa. Portanto, senhores jurados, obrigada em nome do Poder Judiciário. Obrigada em nome da população da cidade do Rio de Janeiro. A sentença que será lida agora, talvez não traga aquilo que se espera da justiça. Talvez justiça, que tanto se falou aqui, fosse que o dia de hoje jamais tivesse ocorrido. Talvez justiça fosse Marielle Anderson presente, como se justiça tivesse o condão de trazer o morto de volta. Então, dizemos que vítimas do crime de homicídio são aqueles que ficam vivos, precisando sobreviver no esgoto que é o vazio de permanecer vivo sem a vida daquele que foi arrancado do seu cotidiano. A sentença não serve para tranquilizar as vítimas que são
Marinette, mãe de Marielle, Aniele, irmã de Marielle, Mônica, esposa de Marielle, Luiara, filha de Marielle, Ágata, esposa de Anderson, e Arthur, filho de Anderson. O homicídio é um crime traumatizante. Afinca no peito uma dor que sangra todo dia. Uns dias mais, uns dias menos, mas todos os dias. A pessoa que é assassinada deixa uma falta, uma carência, um vácuo que palavra nenhuma descreve. Toda a minha solidariedade do Poder Judiciário às vítimas. A sentença que será dada agora talvez também não responda à pergunta que ecoou pelas ruas da cidade do Rio de Janeiro, do Brasil e do mundo. Quem matou Marielle Anderson? Talvez ela não responda aos questionamentos dos 46.502 eleitores cariocas que fizeram de Marielle Franco a quinta vereadora mais votada na cidade do Rio de Janeiro nas eleições municipais de 2016 e que tiveram seu direito de representação ceifado no dia 14 de março de 2018. Todavia, a sentença que será lida agora se dirige aos acusados aqui presentes. E mais, ela se dirige aos vários Rones e vários Elcios que existem na cidade do Rio de Janeiro, livres por aí. Eu digo sempre que nesses 31 anos que eu sirvo ao sistema de justiça, nenhum de nós do povo nunca saberá o que se passou no dia de um crime. Quem não estava na cena do crime, não participou dele, nunca sabe o que aconteceu. Mesmo assim, o Poder Judiciário e hoje os jurados precisam julgar o crime com as provas que o processo apresenta. E trazer as provas para o processo, para os jurados, é árduo. Porém, com todas as dificuldades e todas as mazelas de investigar um crime, o Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro denunciou os acusados. Eles foram processados e tiveram garantido o seu direito de defesa e foram julgados. Por anos, exercendo a plenitude do direito constitucional de autodefesa, os acusados juraram inocência, pondo a todo tempo em dúvida a prova trazida contra eles. Até que um dia, no ano passado, 2023, por motivos que de verdade a gente jamais vai saber, o acusado Elcio fez a colaboração premiada e depois o acusado Rony a fez também. Os acusados confessaram a execução e a participação no assassinato da vereadora Marielle Franco. Por isso, fica aqui para os acusados presentes, e serve para os vários Rones e vários Elcios que existem por aí soltos a seguinte mensagem. A justiça, por vezes, é lenta, é cega, é burra, é injusta, é errada, é torta, mas ela chega. A justiça chega mesmo para aqueles que, como os acusados, acham que jamais vão ser atingidos pela justiça. Com toda a dificuldade de ser interpretada e vivida pelas vítimas, a justiça chega aos culpados e tira deles o bem mais importante depois da vida, que é a liberdade. A justiça chegou para os senhores Rony Lessa e Elcio de Queiroz. Os senhores foram condenados pelos jurados do 4º Tribunal do Júri da Capital. 78 anos e 9 meses de reclusão e 30 dias multa para o acusado Rony. 59 anos de prisão e 8 meses de reclusão, 10 dias multa para o acusado Elcio. Saem os dois condenados a pagar até os 24 anos do filho de Anderson Gomes, Arthur, uma pensão. Ficam os dois condenados a pagar juntos R$ 706 mil de indenização por dano moral para cada uma das vítimas, Arthur, Ágata, Luiara,
Mônica e Marinette. Condeno os acusados a pagarem as custas do processo e mantenho a prisão preventiva deles, negando o direito de recorrer em liberdade. Agradeço às partes, à Defensoria Pública, à defesa do acusado, dos dois acusados. Agradeço aos serventuários da Justiça, aos policiais militares. Renovo o agradecimento aos jurados. Encerro a sessão de julgamento e quebro a incomunicabilidade. Tenham todos uma boa noite. Seja membro do canal, tenha acesso a lives exclusivas com parlamentares, direto dos corredores de Brasília.